Oi, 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 meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo. Bem, meus amores, antes de mais nada, já quero aqui estar pedindo para vocês que estão assistindo esse vídeo, que não é inscrito, vai aí, deixa o like e se inscreva aí para estar me ajudando, tá bom? Hoje eu vim aqui, gente, mostrar alguns dos meus, alguns não, os únicos que eu tenho, né? Perfume, creme, essas coisas. Vou estar falando aqui para vocês quais são os meus perfumes. Maquiagem, como não sei se dão, tá dando pra vocês verem. Não tenho nada, porque minha menina tá, acabou com minhas coisas, viu, gente? Agora, perfume, eu tenho aqui, que eu tô comprando pra mim agora, tá? Já tem uns mais antigos, como esse aqui. Já tá bem acabando aqui, já tá bem menos da metade. E esse daqui também que eu comprei, o Florata, que eu comprei tudo junto. Então, bora começar por aqui. Aqui, ali tá cotonete, aqui é um tubo de tinta pro cabelo. Aqui tá algumas das minhas bijus, que é, no caso é folheado. Aqui embaixo não tem nada. Isso aqui é um potinho da Rena, gente, pozinho de Rena. Ó, só que não sei onde enfiou ou aquela outra coisa que vai junto aqui. É coisas que eu não uso. Algumas moedas, pulseira, cartão de ônibus. Aqui, meus amores. Esse aqui é o nem sei se você fala, é Petit. Esse é da minha menina. Eu comprei esse aqui, ele é do Avon. Não marca aqui, deixa eu ver. Marca assim aqui, ó. Avon. Comprei esse mais baratinho pra ela, porque não acho que compensa comprar muito perfume caro pra criança. Esse cofre, como eu falei, eu acho que já tem mais ou menos um ano que eu tenho ele. Se não tiver um ano, tá quase, viu, gente? Eu tenho ele, ó. Já tá quase. Esse cofre é o Boticário. Florata também, que eu comprei junto com ele. É, da Boticário. Esse aqui já tá. Acho que tem menos que o cofre. Aqui, gente, ó. Esse olhinho aqui, ó. Tá cheio de pó, gente. Mas tá limpo, tá cheio de pó. Poeira que tá. Esse daqui, ele também é do Boticário. Ele é maravilhoso, gente. Maravilhoso. Deixa a pele super macia lá, ó. Ameixa negra, estímulos de atração e um arrepio que não passa. É pele cheia de vida. É maravilhoso esse daqui, esse óleozinho que eu uso sempre depois que eu tomo banho. Esses aqui, meus amores, é o Luna Fascinante. Esse é da Natura, maravilhoso ele. Tá aqui, ó. Ele tá quase, quase acabando. Aí vem aqui pra cima, tem este essencial aqui, que também é delicioso. Olha, tô quase, uso bastante dele também. Ele é da Natura também. Aí aqui é o Egeu, o Boticário. Eu quero comprar, gente, aquele de chocolate pra mim, é gostoso. Aí esse Egeu aqui é. É delicioso também, gente. Maravilhoso. Acho lindo essa embalagem dele. Maravilhosa. Aí ele atrás alguns cremes do Avon. Encanto é aquele Carol ali do Avon. Aqui é meu gel de massagem. Um pouquinho de óleo que tem aqui, tá acabando. Ali mais atrás é outro gel. Meu antitranspirante da Monange. Ali. Tá bem no final o creme do Boticário também. Aqui, gente, ele veio. Esse daqui ele sumiu a tampinha. Acho que foi minha menina que deve ter mexido, mas ele tinha a tampinha. Aqui, ó. Sumiu, ele tá até vazando. Ele é junto com esse daqui, ó. Ele é um kit. E com um desodorante, só que tá na minha bolsa, que é o que eu levo pro trabalho. Aí vem com esse kit aqui. Eu paguei 140 nesse kit. Aí aqui tem o sabonete, que é da Natura também. Eu não, ainda nem usei ele. Gente, como eu estava falando, aqui eu ainda não usei, já tá lacrado. Ele vem, ó, sabonete em barra puro vegetal, feito com base vegetal, livre de gorduras animal, algodão. É, não usei ele ainda, na verdade, 5 unidades. Ah, tá até com preço aqui ainda. Paguei 22 e não, R$ 22 no na caixinha com 5. Aí vem assim, ó. Sabonetinho. Depois eu vou levar até um
pro banheiro, gente. Ela tem um cheirinho tão gostoso, de, cheirinho de bebê, cheirinho de neném. E aqui, gente, já tá bem antiguinho também, é meu creme de, como é que fala? Sebo de carneiro, que eu uso pra passar no, nos pés, por causa do, do serviço lá. Os pés da gente ficam muito, com a pele dura. Ali atrás, gente, isso aqui, gente, é as amostrinhas do Boticário, algumas que tem aqui ainda. Eu já usei bastante, isso daqui, parte de cima. É, deixa eu ver, não, essas é a... Não, essa é feminina. A masculina tá na parte de baixo. Então, gente, é isso. Somente essas coisinhas que eu tô tendo por enquanto, tá bom? E fica em cima da minha sapateirinha. Até eu comprar um... Como é que fala? Um, uma penteadeira, alguma coisa pra mim pôr em cima, tá bom? Então é isso, gente. Beijos!